apresentadores, repórteres, técnicos, pessoal administrativo e operacional do Sistema Diário de Comunicação se reuniram para uma confraternização natalina. Um encontro descontraído em que a gente resolveu percorrer as mesas para arrancar informações de bastidores, algumas curiosidades e revelações. Confira. Eu tô invadindo a selfie do casal aqui, casal de comunicadores. Mais uma das lanas. Por que ficou essa história aqui das lanas? Pois é, mais uma lana no programa Luz Melo Entrevista. Lana, Railana, Zilana, e agora tem a Alana, esposa do nosso Ferrari. E dona Ana. E a dona Ana, a Luciana, então virou o recanto das lanas, das Anas, das lanas. E é muito bacana, muito legal mesmo. Agora, um casal de comunicadores. Vocês falam sobre trabalho? Raramente. É? Raramente. É o Dom Carlos, pessoal. Eu acho que a gente não fala sobre relacionamento, a gente fala mais sobre trabalho do que sobre relacionamento. Essa é a risada mais famosa do rádio do Amapá. É, mas é complexo e ao mesmo tempo é um desafiador, um negócio. E é marcante, assim. Acho que a gente já está há 2 anos com relacionamento fechado. Surgiu dentro do nosso trabalho, mas a gente consegue conciliar isso da melhor forma possível. Acho que bacana de tudo é isso, assim, né? A gente conseguir conciliar as duas coisas, é o desafio. E lá na altura dos meus 45 anos, está com uma menina que tem quase a metade da minha idade, mas é legal, é. Revelações. Parabéns por mais um ano, viu, pessoal? Bom trabalho. Obrigado. Esse é o Kleber Barbosa. Vai ter um beijo, ó. O pessoal quer um beijo. Opa! Empurra! Vamos lá. Rodrigo Silva, ele é como se fosse no time de futebol, que ele também é cronista esportivo. Isso. Você seria aquele 12º jogador. Porque isso. Ele é o substituto oficial. Todo apresentador, quando precisa se ausentar, recorre a ele. E ele é um repórter do programa Luz Melo Entrevista. É um dos primeiros. É da crônica, é do departamento de esporte da emissora. E como é para você ser esse joker aí, esse coringa, substituindo Ana Gerlene, Kleber Barbosa? O próprio Luz Melo, a coluna do Melo, ele ajuda demais a fazer. É uma hora extra que ele faz toda noite, é contar as fofocas do dia, ali, o resumo do dia para a coluna Front do Luiz Melo, né, Rodrigo? Com certeza, Kleber. Um grande abraço, Kleber. Satisfação falar com você. Nesse dia especial aí que a gente está vencendo mais um ano, o ano de 2021, que já está finalizando, o Sistema Diário de Comunicação se confraternizando. E é uma honra, né, poder fazer parte dessa seleção que é o Sistema Diário de Comunicação, né? Os melhores, pessoas que realmente têm compromisso com a notícia. E para nós é uma honra ser o substituto, o Coringa, né? O Severino. O Kleber precisa ir ali rapidinho. Vai lá, quebra o galho. Aí o Kleber, a gente está à disposição. Ana Gelene do mesmo jeito. Já fizemos parte da bancada algumas vezes do programa do Rimela Entrevista. O Na Marca do Pênalti, que é o programa esportivo também, substituindo o Tarciso. Mas é o importante, o melhor de tudo, é fazer parte dessa família. Uma família maravilhosa, que você faz parte, que outros companheiros também fazem parte. E hoje é esse momento assim de festa, esse momento de extravasar um pouquinho a alegria, esquecer um pouco dos problemas que aí toda a nossa humanidade vem enfrentando. E, logicamente, reforçando esse compromisso de bem informar e de levar a informação do jeito que nossos ouvintes e internautas sempre gostam. Hoje é um dia de revelações, é um dia de bastidores aqui. Eu, particularmente, tenho uma pergunta para fazer para você. Diga. Eu não tenho, nem de longe, a sua extensão vocal. Eu não tenho essa potência. Várias vezes que me chamaram para apresentar evento, eu chamei ele aqui. Isso. Eu comento, verdade. Mas apresentar eu não tenho. E eu te pergunto, você tem algum cuidado especial com a sua voz? Olha... se eu te falasse assim, eu cuido, eu faço isso, eu estaria mentindo. Mas eu tenho preocupação de não tomar algo gelado quando estou apresentando. A água tem que ser natural. Eu gosto muito de gengibirra. A gengibirra, ele tem o gengibre. O gengibre é muito bom para a garganta. E eu uso um spray também, que vem um composto da melhor qualidade. É um spray que eu compro na farmácia natural. Não sei se eu posso falar o nome aqui, senão eu vou fazer propaganda, né? É a farmácia de manipulação, princípio ativo em frente ali. É permuta. O Altair Pereira Imóveis. Eu tenho lá uma gororoba, cara, que é muito bom. Quando eu começo a pegar essa virose,
e a garganta começa já a dar uma arranhada, eu vou lá, é tiro e queda. No mais, é a providência divina de sempre manter o gogó apurado para estar apresentando os eventos e, logicamente, correndo atrás do leite das crianças, né, Cléber? É isso aí. Obrigado, Rodrigo, por mais um ano de parceria. Um abraço, Cléber. Felicidade, saúde. Para todos nós, feliz 2022 para você, toda a sua família e Conexão Brasília, cléberbarbosa.com, que também é uma fonte para gente. .net. Muito grande. cléberbarbosa.net. Porque eu vou lá no Google, Cléber Barbosa, já vou direto no site. Faz 10 anos que ele faz confusão com o domínio do blog. O processo da Diária FM, o Luiz Melo criou um bordão, mais um entre milhões que ele já criou, a rádio que virou TV. E isso leva a chancela desse profissional aqui, o Fabrício Ferrari, é o homem dos streams, das lives. Eu queria te agradecer pela parceria de mais um ano e dizer, pedir que você compartilhe com quem nos segue. Por que a Diário FM tem sucesso também na internet, Fabrício? O sucesso veio com muito estudo, muita dedicação, sempre procurando prezar pela qualidade. E quando teve a oportunidade de eu entrar para essa casa, que é a Diário, eu dei o meu melhor. E não é à toa que muitos tentam copiar, mas não conseguem. Mas agora é isso. O seguinte, você era um cara da noite. Como é que foi quando pintou esse convite para estar 6:30 da manhã, apostas no Luiz Melo Entrevista? Não, quando veio o convite, né, veio através do Ivo Canucci, o nosso saudoso Ivo Canucci. Começa com o Ivo. Começa com o Ivo a história. O Ivo me levou para a Diário. Eu fui só para colocar o sistema no ar, só que aí, não, bora fazer o programa do Melo? Eu falei, bora, vou encarar. Aí ele me ajudou a abrir a minha empresa e hoje eu presto serviço para a Diário. Olha só que legal. Ele é o homem do Melocóptero, né? Não. É o comandante Anderson. Pois é, mas tudo começou contigo. É. Essa criação, essa ficção do Melocóptero. Sim, sim. Mas foi a partir das duas câmeras, da sua tecnologia, que isso foi viabilizado. Foi. Eu trouxe o comandante Anderson para somar com a gente, para trabalhar nesse sistema, né? Para entrar ao vivo com imagens aéreas. E a gente está revolucionando aí o jornalismo do Amapá. Trabalhando hoje. Trabalhando não, hoje. Não, estou só dando meu close. É foto. Só dando meu close. Não é foto, é vídeo, tá? Tinho, não é só um apresentador de dois programas. É o cara que faz essa fusão, ele transita muito bem com os nossos anunciantes, nossos parceiros, apoiadores culturais. Fala para os amigos, por que o rádio é um fenômeno de audiência, é um sucesso para a cidade, na nossa casa. É isso, é uma extensão do comércio da Amapá, da empresa, né, Netinho? Sem dúvida. A rádio, assim, ela é espetacular. Obrigado, rádio, principalmente aqui pro norte, a rádio, pelo fato da gente ser uma podemos dizer assim, uma cidade pequena, todo mundo conhece todo mundo, então fica muito fácil de você chegar, de você vender, de você divulgar, e o retorno é sensacional. E mais a Diário FM, que é esse fenômeno de audiência, os programas, né? Eu costumo dizer que a Diário FM é assim, ela consegue agradar todo mundo. Ela agrada todo mundo. Ela pega a pessoa que gosta da música, ela gosta da pessoa da notícia, ela gosta da pessoa da cultura. Informação, que é o grande carro-chefe da rádio, né? Uma programação sempre com muita notícia. Então acho que é isso. A informação, a Radiária é sucesso por causa dessa fusão, gerando todo mundo. Railana Pantoja, o processo de transição da classe, da categoria nova dos jornalistas que saem da academia com os jurássicos como eu, se dá de uma forma muito serena, onde a gente aprende muito com eles que estão saindo agora e a gente troca, né? E eu queria nesse sentido prestar essa homenagem para você, Railana. A gente troca muita ideia, é muito importante, é muito valoroso estar cercada lá no diário, no sistema diário de comunicação ali, a gente está, quem chega na categoria de base está cercado aí de bons profissionais, de boas influências e de bons professores, porque não são jurássicos, tá? Mas são pessoas com muita experiência que vale muito a pena conviver, trabalhar de forma harmoniosa e é sempre muito importante, a gente troca ideia,
ai, Kleber, preciso do contato de tal coisa, preciso entender sobre esse assunto, e quando o Kleber precisa, vem com a gente. Então é uma troca muito, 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 muito gostosa, muito importante, muito harmônica. Agora fala para os amigos que estão acompanhando a gente, a tua ligação com esse projeto de comunicação que é o Sistema Diário, ele foi tão decisivo que foi o tema do seu trabalho de conclusão do curso. Foi. A partir ali da minha vivência com rádio, que até então eu não tinha experiência, meu primeiro contato com rádio foi na Diário FM, foi quando eu comecei a estagiar. E aí, percebendo o que a gente fazia lá no Sistema Diário, falei, opa, isso aqui vai ser meu tema de TCC. E foi o que eu fiz, o rádio era digital, enfim, essa brincadeira que a gente faz, que é o nosso trabalho lá na Diário. Bacana, obrigado, um bom ano, parabéns. Pra gente, feliz ano novo aí pra todo mundo que tá acompanhando no YouTube e feliz Natal. Fala, beleza, um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência. O Rafael Ribeiro é o gerente administrativo, é o cara das soluções, é o cara da cobrança, é o cara da papelada, das faturas. Mas quando o bicho pega, tem um link pra fazer, ele não se faz de rogado. Ele vai pra cima porque tem uma formação e tem uma história muito curiosa. Ele é colega de escola ou de faculdade do Mário? Faculdade. Fizeram o curso de? Sistema de informação. Nós fizemos na faculdade atual juntos. Terminamos em 2004. Foi quando ele me convidou pra trabalhar lá no Diário, né? Entrei na época como técnico de informática. E de lá a gente foi passando pelos setores, né? Foi aprendendo, aprendendo o funcionamento da empresa, de todos os setores, até chegar no cargo de gerente. Hoje, graças a Deus, a gente consegue entender como a empresa funciona desde baixo até em cima, e a gente consegue ter um controle melhor, consegue botar a engrenagem para funcionar. E a gente fica por trás só. Não é bem assim, viu? Vou explicar para vocês. Desde as proclamas de casamento, um anúnciozinho que é o mais barato. É uma proclama de casamento, seria? É, o proclama de casamento. Até o mundo corporativo, as multinacionais, isso. Governo federal, as estatais, todo mundo que precisa se comunicar com a sociedade em uma país através da publicidade institucional, trata com esse cara aqui. Verdade. E a Diário FM, o Jornal Diário, a revista, são veículos que ganharam a credibilidade. Estão credenciados a fornecer para qualquer anunciante desse país. Qualquer anunciante. Hoje, graças a Deus, nós temos uma carta de cliente muito boa em todo o Brasil. Temos multinacionais, temos nacionais, temos empresas locais. Hoje a nossa carta é muito boa e temos várias parcerias com várias agências de todo o Brasil, de quase todos os estados do Brasil. Então a gente consegue hoje, graças a Deus, manter um bom relacionamento com os clientes. E preço? É um preço acessível. Preço de mercado, tá acessível. A gente batalha, briga, tem concorrente, lógico, concorrência é normal. Mas a gente vai pra mesa, a gente discute, a gente baixa, dá desconto, mas a gente não perde cliente, não. O Netinho falava com a gente agora há pouco da tradição, a força que o rádio tem. É uma coisa muito nossa, muito peculiar. É uma coisa que as agências de publicidade pelo país devem se debruçar pelos números, pelas nossas estatísticas, pela telemetria, enfim. A métrica que mede tudo isso. É nesse sentido que eu também queria que você falasse desse veículo apaixonante que é o rádio, né, Rafael? É, o rádio, graças a Deus, ele tem um alcance muito grande. O nosso público hoje, o amapaense em si, ele gosta muito de rádio, escuta muito rádio e se liga muito na rádio. Tanto é que todos os nossos clientes hoje que anunciam com a gente têm um retorno esplêndido, maravilhoso. E eles mesmo falam, eles dão o seu depoimento pra gente, dizendo que não se arrependem de estar com a gente, de estar anunciando com a gente, e a gente procura sempre estar fazendo o melhor. A crônica esportiva, representada aqui pelo chefe da equipe de esporte da Diário, o jornalista Tarcísio Franco. Tarcísio, o céu é o limite, porque esse Sistema Diário não para de inovar, não para de ter coragem, né? Não tem projetos assim que alguém chega e diz, não dá para fazer. É possível fazer com credibilidade, com profissionalismo e com apoio dos nossos parceiros, né, Tarcísio? Parabéns por mais um ano. Sem dúvida, Kleber. Poxa, eu fico feliz da vida, parabéns para todos nós que passamos essa jornada toda batalhando, escrevendo o nosso nome na história do rádio, fazendo com que a rádio Diário FM 90,9 avance cada vez mais. Como você falou, o céu não tem limite, não há distância que nos separe, não há viagem que nos afastem. A gente está aí para fazer cada vez mais o melhor pelo rádio, pela TV Diário de Comunicação, com essa mudança criando cada vez mais. O nosso forte, Kleber, é satisfazer cada vez mais os nossos ouvintes, os nossos internautas. E a gente sabe fazer isso muito bem, porque talento é talento. Não basta só você, por exemplo, ser jornalista.
tem que ter talento, isso a gente tem demais. Bacana. Ô, Tarcísio, pessoal, a última jornada internacional foi a final da Libertadores, né, que você mais uma vez esteve lá, de palma em cima, como a gente diz. E a pergunta que não quer calar, dando spoiler do bem aqui, Qatar 2022 está na sua planilha? Com certeza, já estamos trabalhando para o Mundial do Qatar. 5 pessoas do Sistema Diário de Comunicação vão estar credenciados pelo canal da FIFA. E nós já avançamos bastante depois que nós viemos de Montevidéu, sentamos à mesa e discutimos. E agora a Diário FM pode se dizer que vai estar realizando a cobertura jornalística da Copa do Mundo do Qatar em 2022. Pessoal, Joelson Palheta, repórter fotográfico, repórter cinematográfico, mais que isso. Ao longo desse ano foram muitas parcerias, seja de uma pilha, que às vezes carrega uma pilha na hora de uma coletiva. Mas acho que desse ano tão desafiador que foi para todos nós, é importante eu vir aqui no meu canal te agradecer pela parceria, pela amizade, pelas caronas que a gente pega, os perrengues da vida. Joelson Palheta quase não aparece, mas eu queria realmente te prestar essa homenagem, porque você é um grande profissional, é um parceiro de todas as horas. Parabéns pelo ano. Obrigado, Cléber. Eu fico lisonjeado mesmo aí pelas suas palavras. E como você falou, eu não apareço, né? Não gosto, inclusive, de aparecer. O meu lugar é, é por trás das câmeras, né? Mas eu quero te agradecer e dizer que eu estou aí. O que deve é, sempre que você precisar, eu estarei sempre aí. Meu serviço é isso, aí, na Diário, né? Um abração. Um abraço, querido. Fica com Deus. Bom ano pra você. Pessoal, Olívio Fernandes, outro âncora da casa aqui, apresentador do programa. Olha, Cidade Viva. Cidade Viva. E do Luiz Melo, entrevista também. Um abraço. Feliz ano novo para você. Para você, Kleber. Para você também. Tudo que passamos em 2021. Espero que 2022 possa superar tudo isso aí. E hoje é uma confraternização aqui da família Diário FM. Você e toda a equipe aqui. Luiz Melo está na área. Tudo de bom. Feliz ano novo. Feliz Natal a todos nós. É que o Leber Babosa, esse é o melhor cupim aqui, ó. Na hora aí, esse aqui. Cupim desbancou o cupim do meu amigo Wilson. Olha aqui, esse aqui é estagiário na emissora, né? JM, é obrigado por mais um ano, por mais uma parceria. Para nós. E boas festas para você. Para todos nós, Leber Babosa, para os seus ouvintes do seu programa Conexão Brasília. Parabéns, felicidade, muitos anos de vida, vacina no braço. E de parabenizar pelo seu programa, pela excelência, pela competência, pela modernidade. E dizer da nossa satisfação de estar aqui. Uma confraternização de uma emissora de rádio era extremamente importante. Mais um apresentador da casa, Costa Filho. Fala para os amigos aí, né? Um ano desafiador ainda, mas acima de tudo importante a gente hoje se reunir, se confraternizar e realmente homenagear tudo que passou, as pessoas que fazem parte da nossa vida e os nossos ouvintes, né? Exatamente, Kleber. Agradecer, você sabe que a família Diário FM. É, não só a Diário, mas as pessoas que hoje estão na Diário são amigos, né, parte de família, profissionais que a gente já conhece há muito tempo e se sente em casa. E aqui, justamente com os empresários, né, tanto o Mário como o Luiz Melo, toda a família Diário, é isso. É uma família maravilhosa e me sinto muito feliz. Não porque eu estou na Diário, mas estar no meio desses grandes amigos aí que há muito tempo nós estamos nessa militância aí da imprensa. E a nossa primeira dama, colega também. É, nossa Dânia. Feliz também de estar aqui presente, né? Afinal de contas, é mais um ano desafiador, como você mesmo disse. Mas nós estamos aqui com saúde, a gente só tem que agradecer e comemorar, sim. Confraternizar com os amigos, que é a família Diário. Olha só, encontra a diretora Zilana Mello, mas que é diretora no papel, na prática é uma colega de redação, é uma amiga muito presente na nossa vida, na nossa família. Legal. E eu queria te agradecer pelo ano, pelos apoios,
A gente se vê pouco, porque um dos legados da pandemia é que nós, profissionais de comunicação, a gente vai muito pouco, verdade, às vezes, na redação, verdade. Porque a gente consegue mandar conteúdo pela internet. Mas eu queria muito ter o teu testemunho nesse final de ano, nessa confraternização. Estou muito feliz, estou muito feliz de receber vocês aqui, né? Você que é um grande amigo. Nossa, tá magrinho, viu, gente? Tá bem, hein? Mas é essa felicidade que eu quero falar hoje, porque poder reunir todos os meus amigos da Diário, os colaboradores, as pessoas que estão sempre lá com a gente, é muito bom. É, depois de tudo que nós passamos, né? Você que sofreu tanto também, junto com a gente também, que nós perdemos grandes amigos, você e sua esposa, mas o bom é isso, é estar junto de pessoas queridas como você, viu, Kleber? Então eu queria aqui te parabenizar, você, todo o seu empenho junto com seus filhos, equipe altamente profissional, viu, do programa. E eu queria também te parabenizar, viu, porque você realmente venceu junto com a gente, viu, essa? Isso, obrigado. Tá bom. O anfitrião da nossa confraternização é o nosso diretor Mário Melo. Tá recebendo a gente aqui na sua casa. Tá falando aqui, todo mundo diz que é um ano desafiador ainda. Verdade. Mas é também uma oportunidade de reunir, apertar na mão, estar junto. E celebrar os resultados, mais um ano feliz com esse grupo, né, mano? Com certeza, é muito importante, né, a gente juntar, né, a família, porque é uma família, os temas diários são todos colegas e numa pandemia dessa que, porra, ninguém estava esperando tudo isso que aconteceu, é importante a gente juntar e mostrar que somos todos amigos. Tem colaboradores, isso que ele está falando é verdade. Você tem, certamente tem colaboradores que você convive mais horas do dia com eles do que com a própria família. Ah, com certeza. A gente acorda, tem gente que sai 5 horas da manhã, só volta 10 horas da noite. Enfim, passar mais tempo no trabalho do que em casa. Então, tem que ter uma convivência boa, tem que ser um ambiente familiar, tem que ser um ambiente acolhedor, senão não fica, né? Bom, foi um ano também em que as soluções tecnológicas, de modo geral, todas as corporações, todo mundo corporativo teve que achar essas soluções. Teve que se reinventar. O Diário não foi diferente. É, não foi. Teve que se reinventar, né? Todo mundo precisou fazer de casa, enfim, um medo de ter se acometido dessa doença maldita aí. E a gente teve que reinventar e inventar novas tecnologias para que o trabalho continuasse. Agora fala para eles aí, a pergunta que não quer calar. A decisão de ter ficado fitness assim foi também consequência da pandemia? Não foi consequência, mas saúde, né? A gente tem que pensar no futuro, tem 3 filhos, tem esposa, então a gente pensa no futuro, um futuro melhor, e eu tava, enfim, acima, bem acima do peso, e pesou também isso aí. Olha, parabéns por mais um ano. Um abraço, tamo junto. Só anfitriã da noite de Josiane Batista, esposa do Mário. Fala pros amigos, hoje tá servindo pra gente desmistificar certas coisas. Quando o Mário sai, ele acorda cedo pra caramba. A senhora acorda com ele? Acordo, eu levanto pra auxiliar ele sempre que precisa, né? Principalmente porque ele sai muito cedo. Na verdade, ele já acorda e já vai pro tablet pra postar as notícias, pra ver se os áudios, as configurações do aplicativo estão ok. Enquanto isso, eu sirvo o café dele com o maior prazer e ele sai para trabalhar e só volta no fim do dia. Às vezes, no meio da madrugada acontece alguma coisa, ele sai, ele vai para lá e a gente sempre está acompanhando. E eu vejo várias vezes, a senhora precisa resolver qualquer coisa com o Mário, tem que ir lá na rádio. É, tem que ir lá na rádio, porque ele praticamente está 24 horas. A rádio está ligada 24 horas e ele também está. Eu te pergunto, você escuta a rádio? Com certeza, a primeira coisa que a gente faz de manhã acordar é ligar e começar a ouvir a rádio. E
e a administração da casa, a rotina com as crianças, isso é com a senhora? É comigo, mas eu divido com ele também. Ele também colabora muito. Ah, obrigado pela acolhida. Um bom ano. Difícil, desafiador para todos nós. Mas eu queria, em nome dos colaboradores do sistema, agradecer pela acolhida, pela festinha de hoje. Ah, eu que agradeço por vocês com a gente, porque realmente vocês são a nossa família. Obrigada. I sing a tree and walk away. Tem um encontro na nossa festinha aqui, na nossa confraternização. Uma lenda do rádio, da empresa, Luiz Melo. Eu quero, de público aqui, Luiz Melo, agradecer por mais um ano. Você jamais faltou o seu amigo. Já são mais de 15 anos de amizade. Aliás, 15 anos que a gente está junto profissionalmente. Mas a gente conhece há muito tempo, né, mano? Quase tempo, quase tempo. É... Não é bem um reencontro que nós nos encontramos todo santo dia, né, na rádio, no jornal, enfim. Mas de qualquer maneira é uma felicidade muito grande, porque é um momento de se confraternizar, né? É o que nós estamos procurando fazer, reunir o nosso pessoal aqui para trocar ideias e brincar. Agora explica para quem está nos acompanhando, que história é essa de que você é tímido? Como assim? É, eu na verdade tenho um pouco de timidez, né? Macambuso, surubático. É sério isso? Você não gosta de falar em público? Não gosto. Eventos, e você, o Melo é um dos caras mais premiados da imprensa, mas quase não vai nas cerimônias. Você manda o representante? Não vou, mando, porque eu não gosto de falar em público, realmente. Porque eu acho que é porque eu me cobro tanto, exatamente porque eu acho que a gente produz um trabalho muito bem feito, e de repente quando dá de cara com o público, fica com aquela, aquele medo, né? De pisar na bola, de errar e decepcionar aquelas pessoas que nos ouvem todo dia. Pô, esse cara que é o Melo, de repente trava tudo, bate o branco, como se diz, né? Então é melhor não. Quantos anos nessa brincadeira? Quantos anos de rádio? Não cai tempo. Eu comecei a fazer rádio antes da Copa de 70. Foi 67. Por aí, 67. Olha só, eu sou de 69. Será que ele está na janela há muito tempo? É. Parabéns, Melo, por mais um ano. Obrigado. Pelo profissionalismo e pela amizade, acima de tudo. Feliz Natal. Pessoal, olha só, a primeira dama do sistema diário, dona Ana, quase não aparece, mas tem um protagonismo muito importante nesse projeto todo. Porque seu marido, quando ele levanta para ir trabalhar, a senhora acompanha? A senhora vê ele saindo? Junto com ele. Você acorda junto com ele? Levanto, faço o café dele, coloco a mesa e tomo o café dele, aí vem embora. A senhora escuta a rádio? Fica até o final do programa também? Até o final do programa. Vendo a minha filhinha querida, orgulho da minha vida. Olha, nesse dia que eu queria ver o lado da esposa, não é? Porque muitas vezes a senhora não é de aparecer, é muito discreta. Faz o meu trabalho. Faz o trabalho, meu irmão. Pessoal, PA. Não tenho muito tempo de estar lá, sai 2 horas do trabalho. Aí vai pra casa. Peraí, o que a senhora faz? Eu trabalho, eu sou funcionário federal. Helder Carneiro, como é que surgiu essa ideia de falar de direito no rádio, no veículo de comunicação de massa, e ser didático, né? Um programa chamado Togas e Becas. Helder, muito prazer estar aqui na nossa cobertura falando com você. Ah, essa ideia, quando eu morava no Rio de Janeiro, eu gostava de escutar muito a Globo e a Tupi. E quando eu cheguei aqui, né, eu sou da área do direito, conversando com o Luiz Melo, aí ele disse que a gente tinha que ter um programa que pudesse falar sobre direito, mas que não fosse um programa chato, que utilizasse termos jurídicos, que o nosso objetivo é atender, que a população entenda o que a gente quer repassar. Então eu tenho essa facilidade de falar de um jeito que a população entenda, porque o objetivo é esse,
falar de direito, falar sobre os diversos ramos de direito, direito do consumidor, que as pessoas sempre procuram, direito criminal, mas para isso a gente tem que usar termos que ela, a pessoa lá que mora numa área, baixada, numa baixada e tudo, tenha condições de entender. Então é por isso que o programa, as pessoas dizem que é um programa muito bom, porque é fácil de entender os termos que a gente utiliza. Olha a alegria. Chegou aqui Ana Gerlene, minha parceira, desde setembro desse ano. Me fez um honroso convite para ajudá-la no Café com Notícia. Eu queria de público aqui agradecer pela gentileza do convite. É uma honra fazer parte desse projeto com você, minha amiga. Alegria toda minha, você não tem noção do quanto você enriquece o nosso café. Isso aqui eu vou botar especialmente para você, pro seu blog, seu site, Mamãe Noel hoje. Distribuindo alegria agora. Kleber, eu que quero agradecer a você, a sua entrada no café, um reforço do time. É uma elegância, é uma inteligência e cada dia mais bonita. Olha só, eu queria que você muitos e muitos anos. Tenha autoridade para falar. Eu já conversei com vários colaboradores, administradores, técnicos, mas eu acho que a gente pode encerrar esse vídeo você falando. Não é uma festa, né? É uma reunião, é uma confraternização, onde vamos todos aqui lambendo nossas chagas, mas do ponto de vista do jornalismo, da prestação de serviço, de autoridade pública, esse conglomerado de comunicação cumpriu o seu papel. Não tem nenhuma dúvida, é um orgulho fazer parte do Sistema Diário. Todos os dias, 24 horas, colocando a pauta que interessa a sociedade em primeiro lugar. Um lugar de várias mídias, onde a rádio virou TV, o portal, a rede social. Não tem tema tabu, não à toa o reconhecimento dos movimentos sociais, da classe política, da classe empresarial. É muito bom fazer parte desse time. E hoje é dia da gente se abraçar. Que 22 seja bem melhor. Um abraço, querida. Fica com Deus. Não, é que internacional. De qual é a música, meu patrão? Ele disse assim, Max Airplane Sneaker Fire. Aí de qual é? Repete. Não, só fala uma vez.